pergunta aqui comigo, Nando. Bom menino, bom channel. 12 30 2021, em que Dubai e Covid-19 está seguindo dominando a notícia internacional. Mientras que você está tomando lugar, optestam com a seguir o uso de medo, de com a torna por seguir na atividade diária, se é trabalho, lestam ou frenio. Então, onde é medo, com a vira marcha popular, passe aqui, está Zoom. Apesar do Zoom abrir bastante conhecido e usar, tá hópita estang que ainda tem problema para pôr luz e melhor na pantalla de Zoom. Quizás na imagem tá sali muito escuro, ou muito claro, ou pode mirar plafond de quarto que a vida não tá sinta, ou a pessoa não tá gusta com sua câmera tá projetar sua imagem. Well, se você tem queijo riba uma foto situação, como eu mencionar riba aí, bota na address correto para melhorar bom aspecto e luce bom riba zoom. Ao e computers vibe da 35 tep nan clui w luce bom riba zoom. Lá nos começa a questão de mais importante que você se tem em conta com ele, se você para bom aspecto luce mais melhor riba zoom. Esse é o número 1, luz. Esse aqui tá é o aspecto de mais importante se você luce bom riba câmera. Bom, você tem bom luz. Se você não tem bom luz, o aspecto não está saindo bom. Onde falta de mais grande, com roupa e renda está assim, está sinta com lomba para uma ventana com cortina rancho abrir durante o dia. Você concorda que a câmera não pode ver o merco e luz que é aí. Então, isso aqui está pondo que está criando o efeito de uma silhueta escura. Pois, não está mirando o cara bom, senão uma figura escura. O que você vai fazer agora? Well, simplesmente, você vai flip o stool e cambiar o ritmo de cinta para enfrentar a ventana. Então, você vai sentir com a cara para a ventana de maneira que a seguinte ilustração te indica. De maneira aí, a luz de ventana está usando a cara. A tua câmera está lomba para a ventana agora. Pois, começa a checar a situação de luz de câmera que a minha está tendo uma reunião de Zoom. Então, por um momento, me sinta a cara para a ventana ou me sinta com lomba para a ventana. Quizás não está difícil para vir a lecionar ou a mesa para enfrentar a ventana. Em tal caso, não me recomendava passar a cortina ou a blinds. Então, põe um ou dois luz atrás do laptop ou tablet. Isso aqui te ajuda para o cara que está iluminado e não vai luz bom riba a câmera. Nunca não põe uma luz por trás que está luz riba a câmera. Se a câmera não tem ventana e está um pouco escuro da câmera, a lâmpada atrás do computador ou tablet faz um bom trabalho para ter o cara iluminado. A melhor maneira para posicionar as duas lâmpadas de lente é de pôr uma na posição de 10 horas e outra na posição de 2 horas. A luz também está em boa direção de MEC naturalmente. Mas se você tem um laptop, o screen está tapa a luz. Pois você se posicionar para a luz de lâmpada ou a lâmpada que você está pondo não vai estrobar. Acorda também que a luz está chiquita está assim um melhor trabalho. Número 2 está background. Nota a luz só está a única coisa que você tem que pagar tiro com ele, para trás de você naturalmente. Se você tem reunião regularmente riba Zoom, maneira de ter caso, está vale a pena que você tenha um espaço dedicado para isso aqui. Para trás de você está ordenado e neto. Naturalmente, nota a renda tem o lucro ainda na disposição. Este é um espaço de casa dedicado para a reunião na riba Zoom. Mas a boa notícia está que se você usar um ambiente de maneira Zoom ou Microsoft Teams, você pode set up um background que esconde turcos que você tem para trás de Bolomba. Esse é um virtual background. Mas se você não quer usar um virtual background, sinta que Bolomba para uma muralha. Busca um lugar de bocas que ainda não tem distração de maneira potoche ou reque com o encosto de Bajê. Mais bem, posicionar o mês com a lomba para uma raia que está plano com menos coisas possível em Ribadje.
Um background simple lo ajudava a luzir roupa bom e asa profissional riba câmera. Número 3 esta posição. Essa aqui é fold mais grande também com roupa e ainda está assim. E câmera seja de laptop, telefone ou tablet, está podendo pôr roupa massa boa com a cara. Pois, está posicionado de maneira que o máximo está guardando a pessoa na niche. E o ângulo de câmera não está bom agora. Tenha conta que a câmera está na altura de boa. Se tem um laptop, tem, a câmera de laptop está muito boa. Como se isso é laptop mais alto, pode pôr riba um custo mais alto. Se tem um tablet ou telefone, pode pôr isso aqui também riba quizás um par de book e pôr de uma maneira que não está slip cai. O ponto cardinal está que seja qual seja o aparato que você usa, a câmera está no nível de boa. Dois, pode ter um WAC e a altura de câmera, então se a câmera está muito boa, não vai ter luz bonita de zoom. Mas bem, não vai ter um cachete double se botar o WAC com a cara a boa. Pelo que está a distância de câmera, também está algo que você tem que ter conta com ele. Então, reage com o braço e essa aqui está a distância entre a boa e a câmera. Tenho um vídeo sobre a seguinte ilustração para mais clarificação. Se você sentar com uma cara muito seca de câmera, não vai ter luz bonita, porque tem câmera que tem um wide angle lens. Então, a cara não sai um tique weird. Então, acorda sempre sinta net na imagem de câmera. Pois, se você sentar na distância correta e também ângulo correto, pode ter o braço na mesa estar na parte abaixo do screen. Pois, se está net na cabeça, só está sali, a posição de lá de câmera não está bom. Ou se a tapa de cabeça não está saindo do screen, também a posição não está bom. Talvez você tome para costume, para ver como join a meeting, check como a aparência está bom, para ver a câmera de preview, que está saindo para ver como join. Se você sentar net na meia e a câmera está na altura de boa, então você está seguro com o lobo luz e bom riba zoom. Número 4 da câmera. O piano de câmera está conhecido com o Hopi Laptop, especialmente o MacBook Laptop, sua câmera não está de mais boa qualidade. Se você comprou um laptop na 2010, você está seguro de ter uma câmera que está top of the line de tempo aí. Mas hoje em dia o assunto está triste. É motivo que o laptop não está bem com a câmera inferior, está com nenhum render não está usando para sacar selfie. Mas bem, telefone, o tablet é o que usa para sacar selfie hoje em dia. Então, não está pondo uma câmera mediocre numa de laptop não. Mas agora que você está tendo uma reunião riba Zoom ou outra aplicação, a câmera de laptop não está ligando na vergonha. A resolução não está mais de gaba, a menos que você tenha um laptop caríssimo. Talvez aí, assim por mesmo favor, você compra um webcam de boa qualidade e põe isso aqui no lugar de câmera de meu laptop. A mim, a disable meu laptop sua câmera, mas uma minuto usei mês. A 45 florins, botar aí um bom câmera comprar na Seia Tapirama of Better Deals. Telefone sim também com um hobby bom câmera, mas quando sempre, para virar o telefone de banda largo, para ser uma imagem da sala mais melhor, ora outro rede está mirando riba zoom, e não assim aqui. Pois, finalmente, nós chegamos no número 5. Número 5 está headphones. Aunque que essa aqui não tem nada a ver com a aparência, mas é também importante. De como? Pois, uma, tanto vale para mostrar bom riba câmera, mas para a zona malo, deve como microfone está de má qualidade. Pois, um bom microfone ou um bom headphone não faz uma diferença grande no momento que você está turno para o papel riba zoom. Tem um microfone que está reduzindo o sonido de background, hope bom. E AirBuds, ou Apple AirPods Pro,
segura-se um melhor trabalho com o belt and microfone de meu laptop. Tá bom para notar, sim, o telefone também tem bom microfone de names em bom. Pois, não tem problema com essa aqui. Finalmente, essa aqui é um bônus tip. Sempre tá bom para botar a boa aparência. Com, naturalmente, botar essa aqui de espelho. Pero mais bem, me está referindo a um feature que o Zoom tem em que é aspecto aqui está especialmente para a boa aparência luz mais melhor. Tem a app de Zoom Desktop, tem uma opção que chama Touch Up My Appearance. Está se bom, cutis, mais smooth e mais net. E não está perfeito, mas o roupa que está usando, você está tapando a mancha de boa cara e tudo no bom aspecto net. Para você chegar ainda, você pode selectar os settings de vídeo, depois escolher o botão de Touch Up My Appearance. Então você pode telar aqui quanto que você quer para a boa aparência ou melhorar. Por bem, eu acho que você está polish de cutis de cara. Uma vez que você começa a usar, não pode pôr sem jeito, querendo. Então, by the way, o feature aqui está trazendo melhor, ora tem bom luz. Da maneira que me avisa, você acaba, turcos tem a ver com bom luz. Pois, essa aqui está em 5 tempos que eu estava tempo para mostrar com luz e bom grima zoom. Na final, estava em um bônus tempo que eu seguro que você não por bem depois de essa aqui, tá verdade? Bueno, está tempo para nos wrap up a edição aqui e lá nos vista até outro semana já bem, né? Ora nos apresentar um outro tema interessante para mostrar. Me está topo para mostrar já bem, né? Ayo! Ayo!